Olá pessoal, sabe aquela tosse seca ou quando está gripado ou criança e está tossindo, né? E não dá tempo para você pegar remédio, para você levar no pronto-socorro ou então demora demais. Então experimenta, quando você usa a medicina chinesa, não tem agulha, não tem problema. Eu vou ensinar você como tirar essa tosse rápida, né? Uma tosse seca, tosse chata, tosse persistente, né? Você tira em 1 minuto. Isso é possível. Basta você se esforçar um pouquinho, você consegue, né? Para parar de tossir, né? Pode ter outras maneiras, mas essa você precisa experimentar, precisa saber. Tem mais um jeito para você parar de tossir, ok? Se inscreve, é importante você inscrever para o YouTube mandar para vocês mais meu vídeo, dá um like e o sino. Essas são 3 maneiras que o YouTube manda para você. Você é inscrito, ele manda na coluna de inscrita. Quando você dá like, ele manda mais 1000 vídeos para você, né? Quando você colocar sino, também você recebe vídeos novos, ok? Então, isso assim que todo mundo faz, compartilha com seus amigos, com seus familiares, que é um mundo melhor. Bom, vamos lá. Nesse ponto de meridiano, aqui é P10, né? Pulmão, né? Pulmão 10 aqui, né? Aqui é pulmão 8. Então, como que vai achar? Pulmão 10, mais simples. Você achar nessa aqui, nessa metatarso, né? Tem esse osso do titã. O primeiro metatarso, um meio do osso. Quando você aperta, você vai sentir. Quando você colocar a agulha, você vai colocar e vidar nesse osso. Mas como que a gente vai apertar? Você vai apertar próximo do osso mesmo. Nesse metatarso, ok? Você aperta esse osso mesmo. Então, quando você está tossindo, você vai apertando, 30 segundos, ok? E aí você vai apertar esse aqui, P8. Como que acha esse P8? Você cruza, né? Você cruza duas mãos, ó. O dedo, esse segundo dedo de apontar, onde toca é um ponto, ok? Cruza assim, ó. Onde estou tocando, ó, consegue ver? Ó, esse ponto aqui, né? Como que eu faço? Eu uso esse dedo aqui, ó. Onde eu consigo apontar esse aqui, ok? Tá? Esse ponto aqui. Então você aperta. Aqui você não vai sentir tanta dor. Aqui você sente mais dor, ok? Se apertar 30 segundos, né? Se 1 minuto acabar o seu tosse, você pode apertar outra vez, ok? Então, essa é P8, você pode procurar na internet, P8, 列缺, em chinês é 列缺. Aqui é a yuji, né? Yuji como fosse aqui um peixe, né? Pode ser coxa de frango. Você aperta aqui também, né? Quando criança você tossindo muito, é bom que você faça um vapor, né? Para inalar, melhorar a energia do pulmão. E tem outro, como o pulmão ele é muito né? É muito frio, né? É difícil aquecer o pulmão. Então, quando você está tossindo, provavelmente tem uma friagem, tem 2 tipos de tosse. Quando você está tossindo muito quente, você sai catarros mais grudado, né? Quando o pulmão está frio, sai catarro mais raso, mais claro. E quando acontece isso, normalmente você fica com gripe com a friagem, é muito comum aqui no Brasil, né? Então, o que você faz? Se você tem um secador de cabelo, que era de viagem, pequenininho, você pode dar uma distância, pode cegar, né? Esquentar tudo nessa extensão do seu braço, né? Seguindo o dedão para dentro, tudo aqui é meridiano de pulmão. Até aqui, ó, ok? Você começa a esquentar seu antebraço, né? Principalmente quando criança, você com a secador de cabelo, dá uma distância, dá uma esquentada, ele pode melhorar a respiração, a tosse pode melhorar bastante. Você também pode esquentar pelo secador de cabelo nas costas da criança, atrás do pulmão, exatamente atrás do pulmão. Quando o tempo é 10 minutos, né? Quando você esquenta, né? A criança, você vai mexendo, né? Fazer um anel, né? Um círculo. A criança vai reclamar, mãe, tá quente. Aí você afasta um pouco, aí apertando esse lugar, provavelmente você já dá uma melhorada para a tosse do seu filho, tá? Eu tenho mais outros vídeos, dá uma procurada
para respiração, para rinite, para sinusite, para gripe. Também tem outros pontos para dores também, para seu intestino, para seu cérebro. Então, a cada semana eu vou lançar um desses vídeos curtos para você usar a parte de medicina chinesa, a acupuntura, para melhorar a sua vida sem tomar remédio. E assim que o mundo pode melhorar, ok? Sempre você pode procurar no meu canal, né? No final do vídeo sempre tem vídeo novo, assiste até o final, então você procura outros vídeos e você pode colocar palavras-chave. Colocar quanto menos palavras, melhor. Não colocar muito palavras, às vezes não acha. Quando menos coloca, né? Doce, você coloca, já vai aparecer o outro vídeo para você. Ou então, né, a respiração, rinite, sinusite, tem uns nomes também, pode aparecer. Qualquer outra questão, e tem mais quase 1.200 vídeos, 1.100 e uma coisa, né? Mais 1.100 vídeos. E você pode achar um vídeo para você, ok? Então, compartilha, se inscreve e você vai resolver sua saúde sem gastar nenhum centavo. E assim o mundo melhora, ok? Obrigado.